Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo diretamente do sertão pernambucano para vocês que acompanham este canal. Quero começar aqui pessoal o vídeo de hoje agradecendo aos 6 mil inscritos, né? Atingi essa marca de 6 mil inscritos e estou muito feliz, né? Porque é o joinha. O canal vem crescendo aos poucos, a gente vem tendo ideias, gravando conteúdos e dia após dia a gente ganha um novo amigo, uma nova amiga para acompanhar aqui os vídeos do canal. Então eu só tenho aqui a agradecer pessoal, dizer para vocês que não é fácil, mas a gente vem aqui nesta batalha tentando, lutando, buscando o nosso espaço aqui dentro da plataforma do YouTube, pessoal. Então fico feliz porque pouco de um mês atrás já anunciava 5 mil inscritos e hoje estou aqui anunciando para vocês esta nova atualização, né? Que a gente chegou aí a 6 mil inscritos. Dizer para vocês, né, que eu venho colocando vídeos longos, né, não venho utilizando shorts, é uma raridade. Quando eu coloco um short é uma raridade. Possivelmente se eu colocasse shorts, né, eu já estaria aí com uma quantidade maior de inscritos, mas venho nesta pegada aqui colocando vídeos longos porque acho melhor, pessoal, mostrando aqui o cotidiano, mostrando aqui a rotina da minha avó, do Francisco, também de outros personagens que aqui passam da minha família. Estamos aqui sempre gravando. Às vezes aparece uma viagem para fora, eu vou lá, gravo também. Só que por enquanto está uma raridade, não estou saindo, né, mas estamos aqui sempre gravando conteúdos aqui para o canal, mais aqui na casa da minha avó, Dona Inácio. Ontem teve com a minha mãe, teve com a Rafaela também, mas eu só tenho aqui a agradecer a todos também que participam, as pessoas que estão assistindo, as pessoas que estão deixando sempre o joinha. Minha gratidão a todos vocês, né? Venho aqui sempre tentando manter um ritmo, né? Às vezes um vídeo dá baixo, às vezes outro vídeo dá alto, né? E eu só tenho aqui a agradecer a Deus e a vocês que estão sempre aí acompanhando e visualizando aqui o canal, compartilhando, deixando o joinha, se inscrevendo. Muito obrigado a todos vocês, minha gratidão. Agradecer também a seu Vilácio, a Maísa e a Márcia, que se tornaram membros aqui do canal, se tornaram membros, são membros, a gente conversa, a gente faz amizade e a gente está sempre aqui postando vídeo e respondendo aí vocês aí nos comentários que vocês deixam aí no canal. Então pessoal, muito feliz por chegar a esta marca de 6 mil inscritos, 6 mil inscritos, que venha 7, que venha 8, que venha 10, que venha quantos vierem, nós vamos buscar, nós vamos lutar para chegar a mais marcas como estas. Subimos para 6 mil, amanhã talvez 7, nós não sabemos, depende de nós mesmos continuarmos com a pegada, gravando e postando vídeo aqui para vocês que acompanham o canal. Gostaria de pedir a você que não é inscrito neste canal ainda, inscreva-se aí no canal do Bruno Barbosa, comece a fazer parte, comece a acompanhar os vídeos diários que estou sempre postando aqui para vocês que acompanham este canal. Então, se liga aí porque a gente vai conversar um pouquinho com o Francisco, vai mostrar também aqui o novo membro aqui, né? A nova criação da minha avó Dona Inácia. E o vídeo tá bom, pessoal. Então, minha gratidão a todos vocês que estão sempre ligadinhos, acompanhando. E vamos aí acompanhar mais um vídeo aqui no canal do Bruno Barbosa. Vamos lá. Sentado aqui agora à tarde, na área de vó, escutando os cancão cantando. Estão bebendo água lá na bacia, debaixo da mangueira. E estamos por aqui, minha gente. Um calor danado aqui, né? Muito quente, abafado. Mas a esperança é que logo logo
Começa a chover novamente. E aqui do meu lado, Francisco, que está por aqui também, sentado aí na cadeira de balanço. É. Não é, camarada? Ali. É, calor brabo aí, viu? E tá quieto. Só de noite tá indefendo calor. Tá quieto. A noite essa aí é fazendo calor. É. Teve uma ovelha aí que deu cria, foi? Foi. Aí como foi? Diz que tava tendo uma briga dentro do chiqueiro ontem. Era o carneiro. O carneiro, né? Parece que tava pra fora. Briga do carneiro com a ovelha. Aí botou a ovelha pra fora. Foi. Da casa. É. Mas você não quis ir lá mexer no carneiro, não? Eu me livro. Carneiro, eu me negócio carneiro. Não deu pra ir apartar, não. É. Você não apartava, não? Não. Ele é meio valento, bicho. É. Ele derruba. Se o cabra for mexer lá, né? Ele é gordo, ele? Ele é gordo. Ah. Como é que ela chegou dizendo acolá que o carneiro tava dando na ovelha? Aí eu vim ali olhar. Cheguei lá, o bicho correu com medo. Mas foi apartado. Foi. A casa é que ela agora tá. Tá lá fora do outro. Já pariu? Já. Ah. Muito bem. É menina ou menina? O bichinho dela é menina ou menina? É. Eu não sei se é carneiro, se é ovelha. Se é carneiro, se é ovelha. Eu ainda não fui lá olhar, não. Tem água lá? Tem. Muito bem. Pois é isso aí, Francisco. Estamos aqui mais uma vez, sentado com você. É, minha. Vó foi rezar. Foi. Ela gosta de rezar. Ela gosta, mas ela... Aí você, quando quer escutar, liga o rádio. É, eu ligo o rádio. Aí eu acho que é passando aí uma música aí de... Eu? Falando em mel, falando em... É. Falando em mel. Falando em mel, falando em padre Incis, falando em... Meu padre Incis. Em orar para trabalhar. É boa a música. É boa mesmo. É boa demais. É. E esse vento aí, tá vindo de onde? Tá vindo desse lado. E qual é esse lado aí? Do lado baiano. Do lado baiano, né? Tá, acredita que lá na Bahia tem Silvio Vilas, Maísa e Márcia assistindo nós? Lá? Tem, lá na Bahia. Na Bahia. É. Olha o vento chegando aí, ó. Chega, viu? Um ventinho agora à tarde. É a ovelha lá, é? É. Ah. Olha aí, pessoal. A ovelha deu cria e... filhotinho dela aí, ó. Parece que é uma fêmea. Essa ovelha deu cria ontem à tarde. Aqui tem água. Tem um feijãozinho ali no chão para ela comer. Tá separada do carneiro. O carneiro tá para lá, ó. Ontem de tarde ele tava dando armada nela. Mas o... não deu problema, não. O bichinho nasceu direitinho aí. Cabecinha preta. E ele tá lá. Aqui, ó. Olha ele lá. Bichão grandão.
Francisco falou que não entra aí não, pra não levar uma amarrada do carneiro. Então é isso, minha gente. Aqui é o quintal de vó. Vocês estão vendo aí como é que tá. Quintal que eu gravei aí no começo do ano aí. Aí plantou, né? Tem vídeo aqui tombando, tem vídeo plantando, tem vídeo fazendo carta de feijão. E é isso aí. Nesse tempo fica o bicho aproveitar. Olha o urubu aí, ó. E ela tá aqui cuidando do bichinho dela, ó. A ovelha aí, peluda, cheia de lã. O carneiro é de vó e a ovelha é de mãe. É fêmea. E Francisco vem aí. Francisco tá olhando pro carneiro ali. Mas ele falou que nada de entrar ali. Francisco, Francisco. Quer que você não entrar aí dentro não? Não. Esse bicho é. Deixa eu fechar a cancela aqui. Esse bicho é valente, é? Rapaz. Aí como é que você bota água? É por a cerca aí, é? Não, bota aqui, por a cerca. Muito bem. Olha o Francisco. Essa pai aí. Francisco tira as vezes pra jogar pra elas aqui. Fechando aqui, minha gente, eu tô só com a mão. Tô gravando aqui pra vocês. Só mostrando aqui. Fechando aqui pra vocês aqui que a ovelha pariu. Como é a história, meu amigo? O vento aqui é melhor do que ali. Aqui é melhor do que ali. É. Rapaz, já é quente, viu? Olha onde tem a torre, acolá, ó. Ah, é porque é chuva aí. Torre de chuva, é? É. É, isso aí. Pois é. Eu vi lá que você botou água lá. Ah. Quer dizer que se for pra pegar aquele carneiro ali, você não pega não? Ah, Deus me livre. Diz que ele é manso. É nada. Oh, diz que é correndo aí dentro, assim. É melhor não ir não, que... É melhor, é melhor não ir não, porque se ele confundir o cabo com a ovelha. É. Hã? É. Aí é perigoso. Você já apanhou do carneiro. Carneiro, quer saber. Mas carneiro. Mas você não já apanhou de um? E foi lá. Nem saber. Foi lá do outro lado. Você foi. Teve um que pegou você e deu em você até as horas. Não, eu levei de um porco, ele tinha aí branco mesmo. Levou do branco que tinha aí? Porque eu tinha grande aí branco. E ele deu em tua amarrada? Não quero saber, carneiro. Mas diz que teve outro também que deu em vó. Deu uma amarrada em vó, não foi? Foi. E o que foi que aconteceu com ela? Sei lá, eu disse que ia dar. É, diz que ia derrubando. Ia derrubando ela? Ia. Mas teve aquela vez que aquele outro deu uma amarrada nela que ela caiu. Foi. É. Pois é. Ó, o Francisco veio pra esse lado aqui que ele falou que aqui tem uma fresquinha boa. Aqui é bom. Esse lado aqui. Esse lado aí. Aqui é melhor. É.
Não é? É. Pois é. Muito bem. Peço pro pessoal deixar um joinha aí. Deixar um joinha. Muito bem, valeu. Bom dia aí, pessoal. O dia hoje tá bom, né? Nuvado, os passarinhos cantando. Eu vou mostrar aí a música da Traíra, né? Foi tocada, tá sendo tocada aí no canal do Bruno. E vou mostrar aqui em fase de vídeo, né? Teve a música do cachorro, teve a música do menino com a baladeira. E é isso daí, vamos tocar aí a música aí. A menina anda pra nós pescar. Dei a menina anda pra nós pescar. Joga um anzol dentro d'água pra Traíra pegar. Joga um anzol dentro d'água pra Traíra pegar. O menino pegou a Traíra. A Traíra pegou o menino. O menino pegou a Traíra. Viu aquela traíra e outra traíra. Viu aquela traíra e outra traíra. Menino acendo tocha, traíra vai para o fogo. Menino acendo tocha, traíra vai para o fogo. Vamos comer a traíra. Vamos comer. Vamos comer a traíra. É bom demais, pessoal. Vou cantar a música aqui do cachorro. Yeah.
do cachorro, a música da traíra, né? Quando o rapaz foi abrir a traíra, tinha outra traíra dentro, né? Foi o ano passado, né? E eu estava lá nessa pescaria, e eu vi, viu? Estava lá, fui filmar tudo. Então é isso daí, deixa o joinha e vamos em frente dessa jornada. Tchau, pessoal, tchau. O violãozão aqui. Isso.